Yo, Hostess no Minai, Genki ka? Oroa Yuji, e sejam bem-vindos a mais um Estado Play de Legend of Mana, um remaster aqui da Square Enix. E bora para a próxima missão. Próxima missão. Falei certinho? Falei? Espero que sim. Vamos lá. Pera aí que tá muito alto aqui pra mim. Vamos para a próxima missão, que eu não lembro qual que era. Faz tanto tempo que eu gravei a última parte. Tem um monte de save, mas eu acabei não... Não lembro. Ah, caramba, olha o drift. Bem, vamos fazer uma missão aqui, que é da gente colocar a árvore... que vai fazer as nossas frutinhas, tá? Vai servir para ajudar lá os pets. A gente só precisa conversar com a Gaia. Eu vou usar o D-pad porque o analógico tá começando a dar drift. Eu tô aqui com a espada e o escudo, né? Eu acho que eu vou trocar pela Spear, que seria a lança. Tem uns especiais bem mais legais nele. Vamos trocar aqui, ó. Equipamento. E eu não tenho. Vamos voltar na cidade. Eu vou voltar lá na cidade e vou comprar. Pronto, agora voltei. Agora estou equipado com a lança. Comprei uma luva, né? Pra equipar aqui. De armadura, né? Aumentar a defesa. Porque não dá pra usar o escudo, tá? Escudo só dá pra usar quando é uma arma de uma mão só. Ah, deixa eu mudar uma coisa aqui também. Nas skills, eu não tenho nenhuma habilidade, tá? Para a lança, então eu vou colocar aqui pular de defesa. Vamos ver o que a gente vai conseguindo ao longo aqui da gameplay, tá? A gente vai derrotar aqui esses carinhas aqui de novo, né? Eu não acertei nenhuma, né? Não. Level up. Vamos mais monstros. Pena que eu não tô com habilidade especial ainda. Senão daria pra usar especial. Não aprendi nada ainda. Oh, defendi. Bela defesa. Não me ataca. Ah, abelha. Às vezes é difícil de acertar eles. Não ganhei nada ainda. Ah, é pra cá, né? Essa música é muito boa, gente. Mais um level up. Foi pro coelhinho. Coelhinho também é muito fraco, né? Lancer. Aí, é a nossa primeira skill. Vou colocar aqui Lunge também. A gente tem sempre que alternar aqui pra conseguir mais habilidades, tá? Tava apertando o botão errado.
acaba com a Vespinha aqui. Mais XP, não morre não, coelho. Eu vi uma pelúcia desse coelho aqui. Deu vontade de comprar, hein? Somersault. A gente masterizou a Summer para ganhar a Somersault. E temos uma técnica especial chamada Might Javelin. Se não me engano, essa habilidade aqui ela dá dano em área. É médio em área. E vamos mudar aqui de novo. Se apertar os dois botões, a gente dá um backflip. Ou dois coelhos contra um é sacanagem, hein? Obrigado aí por pegar o item. Ah, eu usei o Lancer. Eu queria usar o Javelin. E eu errei ainda. Muito bom. Deixa o XP pra mim. Aí, pronto. Olá, seja bem-vindo. O que você deseja saber sobre este mundo? Esse mundo é Fadiel e é feito de ondas de mana. Fadiel não é o único mundo, mas... Several. Não sei traduzir isso. A terra das fadas e a terra dos elementos. E a terra dos humanos. Mas humanos não podem entrar nos outros mundos. De qualquer forma, Max, há uma árvore ancestral atrás da sua casa. Ele irá te ajudar com muitas coisas. Bom, você é bem-vindo para retornar qualquer hora. Ok, eu só queria conversar aqui com o Gaia. Com a Gaia. Vamos voltar. E vamos voltar lá na nossa casinha, porque tem coisinhas para descobrirmos. Para quem jogou Legend of Mana já sabe do que eu estou falando, né? Tem uma árvore lá. A gente vai completar uma quest. Qual que era o botão? Ah, tá. CL. Isso, ó. Mata tudo. Essa é a música refeita, tá? Até as músicas foram remasterizadas. Está com um novo arranjo, né? Tá, parece que tá muito mais épica, né? Au! Mate Javelin de novo. Matou tudo? Que mentira. Agora sim. Ganhei nova habilidade. Tem nova habilidade? Não. Vamos colocar aqui Crouch.
Eu já aprendi o high jump? Deixa eu dar uma olhada aqui. Não, não aprendi o high jump. Aê, menos um. Deixa meu coelhinho em paz. Eita, preula. Aê. Coelhinho é muito fraco. Olha, tá no 58%. Vai, vai. Eu vou deixar você pegar um pouquinho, vai. Duro que não dá pra controlar o pet, né? Pra ele pegar os XPs. E pronto. Acabou? Eu acho que acabou. Vamos agora para cá. É, a gente entra lá no jardim. Essa música também é muito boa. Vamos carpir. Tem muita erva daninha. Só que... não, pera. Eita. Menos um. Mata só um primeiro. Ah, o XP. Pera aí. Não desapareça. Não desapareça. Ah, droga, desapareceu. O que tá acontecendo? Olá. Oh. Eu sinto a energia da mana. Então é você que... não sei o que lá, não deu pra tempo de ler. Muito obrigado. Muito de nada. Vamos dar sementinhas. Ah, nós circulamos a mana, o recurso de todas as coisas. Tá, vamos dar sementinhas para crescer. E melhorar a mana. É isso? Vou colocar aqui qualquer semente. Vamos dar mais. Esse Big Seed é um... uma das sementes que mais ganha aqui. Quase nem dá conta de usar tudo. E aí, o que a gente vai fazer agora? Vamos dar um passeio pelo mapa. Porque essas frutas, elas vão crescer, essas sementes que a gente deu, né? Elas vão crescer na árvore. De acordo com a quantidade de dias que se passa enquanto a gente caminha pelo mapa aqui, ó. Então o que a gente faz? A gente vai andando. Andando, andando, andando. Tá vendo ali, ó, em cima? Gnomo, Jin, Dryad, Undine, Salamander, Aura, Gnomo de novo. São os dias da semana aqui em Fael. Acho que já deu, né? Vamos ver se já cresceu as frutas. Já cresceram.
Olha a concordância verbal aí, Jude. Cresceram algumas, mas já é o suficiente. Só preciso de uma aqui, ó. A gente coloca aqui, na caixinha. Dê suas sementes e eu irei fazer as frutas crescerem. Ok? Então é essa. Essa é a quest da arvorezinha. Arvorezinha. E também não esquecer de registrar lá com o Liu Cacti. Tem que registrar. Não pode esquecer não. Vamos subir. Vamos falar com ela ou ele. Não sei qual o gênero dele. E é isso. Bom, espero que vocês tenham gostado dessa gameplay. Espero que tenha ajudado também. E eu vou ficando por aqui. A gente se vê no meu próximo vídeo. Valeu e sayonara!